Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Carioquinha e hoje nós vamos jogar 99 noites na floresta de novo. E vocês viram que eu melhorei minha skin. Ai, minha garganta. Eu melhorei minha skin porque eu estava sendo confundida com um menino com aquela skin. Então hoje eu vou fazer. Então eu decidi melhorar minha skin. Eu decidi melhorar minha skin porque você já sabe o motivo, que eu acabei de falar que eu tava sendo confundido com um menino. E eu vou ajudar essas duas garotas a conseguirem a completarem 99 noites, ou pelo menos chegar perto. Porque vocês viram, porque pra quem viu meu último vídeo, sabe que eu falei, vamos completar 50 dias! E eu morri pros ursos da caverna da primeira criança. Então hoje vai ser o contrário. Eu espero. Mas como eu não quero que nenhuma delas morra antes de eu ter bandagem, já que eu não vou pagar pra curar. Então eu vou tentar proteger elas no máximo. Tentar mesmo. Galera, eu rodopiando com o lobo aqui. Vocês não ligam não, tá? Porque eu não sei. Eu esqueci. Ai, cacho. Eu esqueci como é que fazia o negócio. Mas eu já tô com pouca vida. Então, é por causa da concentração que eu não tenho. Eu perdi a paciência de fazer esse negócio. Mano. Absoluto, se não perdemos, vamos morrer. Tá falando que não queria que as meninas morressem, mas afinal quem vai morrer aqui sou eu. Jesus, hein, gente. Mas eu vou tentar ver se eu acho algum baú. Alguém tem que expandir a fogueira. Eu vou vir aqui, ó. Nesse lateralzinho aqui pro lobo não me ver. Você sabe quando o lobo vai te matar e você... Quando o lobo... Ai... Você sabe quando você está com pouca vida e o lobo vai lá e te mata. Ah, a menina falou oi. Fala oi de volta. Esqueci de avisar a elas que eu estou gravando. E então eu vou avisar agora, já que eu sou uma completa retardada. Desculpa, é a esquizofrenia batendo, gente. Não, eu não sou esquizofrênica. Eu só me chamo de esquizofrênica. Porque parece. Eu falo sozinha às vezes. Eu tô falando com uma câmera, né? Não tô falando sozinha. Vocês calem essa boca. Eu não estou falando sozinha. Olha. Vou falar pra elas que eu tô gravando. Oxi. Oxi. Ah, ela tacou o sino sem querer. Vocês estão escutando esse choro? É porque a criança tá perto. Esse barulho que ela faz quando a gente enfia ela dentro do saco. Jesus, alguém me ajuda. Mano, não é possível. Gente, esse baú existe? Nunca vi na vida. Consegui uma motosserra. O que ela faz? Eu não sei. Eu sou besta assim. Gente, vocês viram o lag? O lag. O meu jogo tá lagando. E meus inscritos estão reclamando. A menina tá muito feliz. A menina tá feliz. A menina ficou feliz só de eu estar gravando, velho. Achei legal. Eu gosto de ajudar as inscritas. Deixar um machado aqui, ó. Consegui uma gema da floresta.
Deixa eu pegar aqui, ó. Entregar pra ele, porque eu quero saco bom. Eu tenho motosserra. Olha que eu tenho motosserra. Vocês não tem motosserra. Muito hashtag, velho. A primeira pessoa entrou tudo em hashtag. Vou pegar bastante madeira. Ai. Ave Maria, bagulho vai nunca. Gente, eu acho que a motosserra e o machado grande é a mesma coisa. Só que a motosserra gasta... é bem mais rápida. Um ano depois... Glória! Eu vou fazer uma forma de madeira. Vai! Aí, foi, finalmente! Eu vou pegar as madeiras porque a gente precisa. Eu consegui uma motosserra. E vocês viram que foi na surpresa, porque eu tava explorando e consegui um baú de ouro. Eu acho que é de ouro, né? Ou é rubi? Que eu vejo as pessoas falando é rubi. Eu vou fazer uma farm de badeira. Badeira, gente. Nova palavra. Galera, eu saí desmatando a metade da floresta. Vocês vão ver que eu com uma motosserra e um machado grande, não é brincadeira não. Eu falei que eu não sabia jogar muito bem 99 noites, mas é que eu assisto o Júlia Girl, tá? Não taca na fogueira, acho! Desculpa, gente, eu tô querendo cercar a base. Então, desgastando. Eu vou pegar as saplings e vou plantar. Sim, plantar. Nova palavra do meu dicionário, plantar. É plantar, tá, gente? Desculpa. É que eu sou meio analfabeta. E sobrou 2 madeiras. Eu não vou pegar, até porque eu preciso das saplings. Plantar tudo aqui, ó. Aqui, ó, gente, vocês vão ver que vai sair um monte de madeira. Ah, eu esqueci de construir o relógio. Vou botar isso daqui também. Olha a baianice. Fica melhor assim, tá, gente? Desculpa, mas quando eu construir o martelo, vai ficar melhor essa base. E se é que eu vou construir o martelo, né? Gente, eu preciso de um coelho. Alguém me dá um coelho? Preciso de coelho. Comida. Eu preciso de comida. Venha, lobinho. Venha, lobinho. Jesus amado, gente. Eu não sei bater com a motosserra. Infelizmente, né? Até porque o povo dessa base come tudo. Deixa eu plantar isso daqui. A gente tá precisando. Não que a gente precise alguma hora, né? Porque eu tô com motosserra. Cadê? Vou querer... gente, eu não vou invadir a fortaleza dos cultistas, tá bom? Até porque eu não quero morrer.
Tô conseguindo um monte de pontos com ele sem querer. Mais comida pro meu bucho. Tá difícil. Estão salvando as crianças, graças a Deus. Bem pouquinha comida, graças a Deus. Então eu vou pegar mais árvores. Sim, pegar árvores. Ixi, bem que essa coisa tá colada, né? Eu vou cercar a base. 1 milhão de anos depois eu tô cortando essa árvore. Gente, eu tô desmatando a floresta. Eu vou focar em pegar as madeiras, até porque eu tô precisando, né? Porque eu vou cercar a base, então eu preciso de madeira. Olha, a menina comendo as comidas tudo. Vou pegar isso daqui pra mim. Deixa eu ver quanto tempo tem essa câmera, que eu falei que ela só consegue ter... Gente, eu vou pausar aqui, eu vou voltar quando a gente tiver alguma coisa de interessante. Galera... deixa eu mostrar o nick dela. É essa daqui, Amber. Ela encheu a base de prateleiras, saiu do jogo e a Didi Blocks, ela saiu porque não gostou, não achou muito legal. E a Amber 1, 2, 3, ela literalmente só encheu ela gastou todos os itens que a gente falou que ia usar pra poder fazer uns para-raios, porque a gente tava precisando, a gente tava levando muito raio na cabeça. E ela usou tudo, todas as sucatas, ela cercou a base de prateleira. E vocês viram no início do vídeo que eu consegui uma motosserra. Só que ela basicamente não serviu de nada. E a Amber saiu deixando seus itens pra mim. E aí fica a questão, eu tô aqui nesse barril, nessa lata de lixo aqui, cercada de árvores, por quê? Eu quis fazer essa base porque a fogueira apagou. A fogueira apagou, gente. Dá pra ver alguns cultistas ali, aquele ali arqueiro. A fogueira apagou porque a Amber usou todos os combustíveis pra botar no vulcão. Sim, no vulcão não. Ela enfiou tudo na fogueira. Aí quando choveu, a gente não tinha mais combustível. Não tinha mais nada no mapa. Dá pra ver aqui que a gente tá sem combustível. Não tinha mais nada. Aí eu fiz essa base aqui pra mim. Aí agora fica a questão. Ela fez isso porque quis? Ou ela fez isso apenas pra sacanear a gente? Porque ela tava com cara de ser novata e tal. Mas enfim, não é isso não. Agora só sobrou eu. Eu fiz essa base aqui. Eu tô com uma impressão que eu vou morrer a qualquer hora. Porque é dia 30 ainda, gente. Dia 30. 30 mesmo. Então, eu vou dar uma esperadinha. Quando chegar o dia 50, ou eu morrer também, eu volto com vocês, tá? Eu espero muito que a gente consiga sobreviver, pelo menos até o dia 50. Galera, vocês viram, né? Eu morri. Tchau, galera.